Tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje é sábado, um sábado ensolarado. Sabe aquele sábado com céu de brigadeiro? É esse, mas a gente tá em São Paulo, então é assim, olhou o céu de brigadeiro, piscou, parece que tá chegando um tornado, né? Mas tá tudo bem, tudo dá graças e bora lá. Gente, eu tô aqui fazendo uma coisa que eu amo fazer, que é preparar a aulinha das crianças de EBD. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Amanhã eles vão aprender sobre José, então eu deixei aqui a Bíblia aberta na passagem para eu dar uma revisada, né? E aqui tá a atividade dos pequenininhos, tá vendo? Vai colar papel picado, eu amo trabalhar colagem com eles, gente. Aí eu peguei aqui uns papéis seda, vou picar de várias cores para eles colarem. E tem essa atividade aqui para os maiorzinhos. Que são algumas perguntas. Eu gosto muito de trabalhar com criança pequena com colagem, né? Colagem para mim funciona muito melhor. Já trabalhei algumas vezes com elas com tinta, né? Até no Dia das Mães esse ano foi bem bonitinho porque eu fiz o carimbo dos pezinhos, sabe? Eu amo colagem de macarrão, de grãos, eu acho que incentiva muito. E como eu sou professora de formação não só na EBD, acaba que eu gosto de colocar algumas coisinhas para criança exercitar o motor, o cognitivo. Então, vou deixar o arroba dessa moça, do Evangelizando uma Criança, porque se você tiver filhos ou se você for tia de EBD, porque eu sei que tem várias tias de EBD aqui no canal, algumas já falaram comigo, então eu recomendo muito. E se vocês quiserem que eu compartilhe um pouquinho mais dessa minha rotina como tia, deixa aqui embaixo que eu falo um pouquinho nos próximos vídeos, tá bom? É uma coisa que eu faço com muito prazer desde que eu tinha 12 anos, então gosto muito de falar sobre também. E agora eu vou finalizar aqui, deixar tudo prontinho para amanhã. E aí, vou fazer um lanchinho para mim e para a Momi mais tarde e vou mostrar para vocês. Gente, já tô aqui na cozinha, peguei a massa, aquela massinha de pizza quadrada que eu mostrei para vocês, que comprei para testar no outro vídeo. É da Cia das Massas, então vou testar. Minha mãe falou que só quer uma, mas eu vou fazer duas porque eu estou com uma fominha. Só vou decidir antes do que eu vou fazer. É certeza que eu vou fazer mussarela e vou ver o outro sabor aqui. Já arrumei tudo aqui, gente, e aqui eu coloquei uma folha de papel manteiga, então vou colocar minhas massas aqui. Eu vi, a embalagem tá falando pra colocar molho, eu achei que não precisava, mas realmente precisa de mais um pouquinho. Então, como eu tinha um extrato aberto, vai ser um extrato mesmo. Gente, uma pausa, porque eu vim aqui com o gatão. Né, meu amor? Nê, nenê. Nenê tá precisando limpar o olho, nenê. Tirando uma escorridinha do queijo que deu aqui, ficou até que bonitinha, né, mãe? Ficou uma gracinha. Agora a gente vai comer. Dona Regina está aqui. E aí já volto para contar para vocês o que eu achei dessa massa. Se eu recomendo. Mas olha, a bichinha tá bonita, tá bonita. Tá aprovado? Seguinte, amei a massa da pizza, tá? Porque, assim, foi prático demais. Só colocar 8 minutinhos no forno, ficou perfeita. Bem crocante por fora, assim. Mas no centro ela é macia. E eu achei ela nem fina demais, nem grossa demais. Então, assim, pro preço, são R$6,50, mais ou menos, por 10 disquinhos. Então, eu achei bem justo. Até comentei com a minha mãe que a próxima vez que eu for nesse mercado, porque nunca tinha visto, gente, eu achei no Açaí. Então, quando eu for nesse mercado de novo, eu vou comprar o disco grande de pizza deles. Porque, assim, dia que você tá cansado, é perfeito. Porque a minha massa de pizza, ela demora 1h40, mais ou menos, pra crescer. Então, vale a pena, né? Dia que tá cansado, tem uma coisa prática.
Por falar em estar cansada e ter uma coisa prática, não é o que está acontecendo no momento. Não, mais ou menos. Mas eu quero apresentar uma pessoa para vocês. Não é bem uma pessoa, vejam só. Bom, gente, esse aqui é o Agenor e ele tem exatos 3,1 kg. Então, vou explicar para vocês por que eu tô mostrando ele. Então, gente, amanhã nós vamos receber uma ou duas primas, a gente ainda não tem certeza, para almoçar. E eu decidi fazer um frango que esse tempero que eu vou usar nele é o tempero que eu uso no peru de ação de graças, mas eu vou usar nele porque eu quero fazer um almocinho caprichado e tal pra gente. Então, eu vou ensinar pra vocês esse tempero. Já anota aí, gente, porque pensa num tempero bom pra ave. É esse, deixa crocante por fora, molhadinho por dentro, é babado. Então, assim, batizei o Agenor, né? Quem me conhece sabe que eu sempre batizo a carne, porque eu fico muito tempo ali com eles, entendeu? Curtindo o tempero, marinando. Aí gera o quê? Um approach, né? Um crush, né? Então, como a gente fica muito íntimo, eu preciso de um nome pra eles. Então, este é o Agenor, gente. A primeira coisa pra começar é pesar a sua ave. No caso, eu falei, a minha tem 3,100. Como tá um pouquinho congelado ainda, eu vou desconsiderar esse de 100. Então, 3 quilos redondo. Pra cada quilo de ave, você vai usar uma colher de sopa rasa de sal e uma colher de sopa cheia de manteiga ou margarina, tá? Aliás, já anota essa dica aí quando você estiver temperando uma carne, um peixe ou uma ave, sempre por quilo uma colher de sopa rasa de sal. Dependendo do peixe, às vezes dá um pouquinho mais, tá? Mas essa dica aí sempre funciona, gente, para carne bovina, para ave e para peixe, tá bom? Então, vou começar aqui. Já coloquei aqui a manteiga, então vou vir com o sal. É importante essa manteiga ou margarina tá em ponto pomada, tá? Porque senão vocês não vão conseguir mexer. Vou colocar também uma pimentinha do reino. Vou juntar aqui uma salsinha desidratada. Aqui, gente, eu piquei cebola e alho, tá? Então vou juntar aqui também e mexer. Agora tem que misturar bem até virar uma pastinha. Agora é a hora da terapia da dona de casa, entendeu? Então, gente, é aquela hora pra desestressar, sabe? Pra relaxar. Então, eu já escolhi uma faca aqui, ó. Perfeita. Vamos lá. A cara da minha mãe, gente. Ela tá assim, meu Deus, onde foi que eu errei com essa menina que ela é desse jeito? Desculpa, mãe. Aí, gente, agora é só desestressar, tá vendo? Vai fazendo furinho. A minha mãe tá conformada aqui. Ai, gente, tadinha da minha mãe, né? A bichinha é quase uma princesa da Disney. Aí vai ter a filha parece a noiva do Frankenstein. Acontece. Bom, gente, enfim, isso aqui é pra entrar bem o tempero, tá? Então capricha. Terminou de bancar Jason Estripador com a Agenor. A Agenor não, gente. Vocês botam o nome de vocês aí. Sejam criativos. A Agenor é este aqui, tá? Aí pega o tempero e vamos dar aquela besuntada nele. Pode ser com a mão também, tá? Que eu tô gravando, pra mim fica melhor assim. Bonito não está, gente, mas irá ficar. Agora eu vou passar um papel alumínio e colocar na geladeira até amanhã. Já é domingo por aqui, gente, já tô pronta, já deixei a sobremesa gelando, depois eu conto pra vocês o que que é. A Agenor curtiu o tempero a noite inteira na geladeira e agora eu vou pra lá, pra igreja, porque vai ter um cafezinho e tem a aula das crianças também. Hoje eu não ajudei a Verônica com café, né, por conta das coisas aqui de casa, mas vou lá pra ver se ainda tem alguma coisinha pra dar uma mão pra ela. Cheguei aqui na igreja, gente, tô aqui com as filhinhas da dona Verônica, porque ela fala que as plantinhas aqui são filhinhas dela, tem... Tem lírio, as Marias, gente, ela tá lá no fundo, ó. Minhas Marias. Os gatinhos,
Eu vou ter que aproximar depois. Eu vou aí com você. Tá. Então, os gatinhos fizeram obras de arte aqui no corredor. Aí ela já tava aqui na faxina logo cedo, já arrumou tudo. Não preciso nem arrumar. Deixa eu mostrar as Marias dela de perto. Ó, que gracinha. Tem lírio, tem antúrio e tem lá na frente tem azaleia também. Aí ela cuida com amor, fica desse jeito. Cadê você? Dá oi agora, oi, de perto. Gente, a tia Perucas da igreja tá rosinha, o cabelo dela. Né? Deixa o cabelo aí, ótimo. Ah, é? Ela já arrumou tudo aqui, ó. Hoje eu nem vou ter que trabalhar, gente. Olha que beleza. Mas acontece. Pronto, Tricotane, contando do cartão que ela fez. Eu não consegui o cartão de ônibus, mas o que eu vou fazer? Eu vou carregar e vou deixar a Bia cabelo em pé do mesmo jeito. Cabelo em pé, mãe? Vou dar minhas voltinhas. Misericórdia. Não vou esperar 5 anos, não, pra andar de graça. 5 anos? Vocês estão vendo o que eu passo, gente? Importante. É isso que eu passo com ela, vocês estão vendo? Já vou botar bem você diga, comendo. De novo, vai explorar essa figura. Assim, eu vou, gente, porque o pessoal gosta de vocês, então. Ah. É porque não conhece ninguém muito de perto, né? Mas vocês não iam gostar longe tanto assim. Ah. Vocês não iam de pertinho, não iam gostar. Minha mãe então arrumou um fã clube não, no YouTube. Assim, né, aqui. Ela, como aqui, mas. Acabei de chegar da igreja, já prendi o cabelo aqui, vou dar continuidade pro almoço. Gente, como está quente hoje, as crianças estavam super agitadas, porque é telha lá também, e o dia por si só tá quente, independente de telha ou não. Bom, vou começar aqui, começar não, né, dar continuidade, tirar um Agenor da geladeira, enfiar um Agenor no forno, e preparar um macarrão, gente, prático, rápido, gostoso pra servir. Vou mostrar pra vocês como é essa receitinha. Eu puxo ele na manteiga, assim, ó, maravilhoso. Pegar do jeito que tá aqui e enfiar lá. Além do Agenor, eu vou fazer umas linguiçinhas com queijo, vou mostrar pra vocês. Já deixei a água do macarrão fervendo. E aqui eu fatiei umas batatas que eu vou fazer rústicas. Então eu vou colocar primeiro pra cozinhar no vapor, assim. Gente, coloquei aqui, ó, e pus uma cenourinha também pra ficar bem bonitinho, a linguiça já tá fervendo. E aqui minha mãe tá fazendo um arroz pra adiantar pra mim, porque eu vou fazer um arroz de forma. Vou começar aqui regando de azeite essa forma. I don't wanna turn 25. Don't know what I'm doing with my life. Something tells me I should keep on trying. But giving up seems way too nice. Way too nice. All of my friends are doing things. Eu vou encaixando aqui tanto a cenoura como eu vou encaixar as batatas também. Eu sou quase uma virginiana, né? Eu devia ser de signo de virgem, certeza. Eu preciso organizar tudo pra ficar em paz, sabe? Aí eu fui alternando aqui, ó, cenoura e batata. Depois de arrumar e desarrumar isso umas 500 vezes. Mas então, eu ainda vou ver porque sobraram umas batatas ali, eu vou ver onde é que eu coloco. Mas vou colocando um queijinho aqui, ó, em cima das linguiças. Bem pouquinho mesmo, só pra fazer uma graça. Vou jogar aqui um pouquinho de orégano e um pouquinho de sal nos legumes pra dar um gostinho. E aí vai pro forno, gente, até dourar. Vou dar aquela regadinha de azeite aqui antes, quase que eu esqueço o azeite. E agora forno. Vou começar um arroz de forno cremoso, então vou colocar o presunto picado primeiro. Vou colocar aqui umas ervilhas frescas. Vou colocar aqui o arroz de Dona Regina já cozido. E vou colocar aqui bastante cebolinha. Gente, a minha tá congelada, tá? Mas fresca é muito melhor. Mas eu vou usar aqui pra dar uma cor e um sabor do mesmo jeito. Agora eu vou colocar a parte dos cremosos, tá? Então eu vou colocar requeijão, creme de leite e um pouco de extrato de tomate, que é pra dar aquela corzinha assim que abre o apetite, sabe? Entendeu? Mas quem tem limite é município e cartão de crédito. Eu não. Então eu vou colocar
um queijo parmesão. You still don't know. Where were you? For you. Agora eu vou colocar um pouquinho de azeite aqui num refratário de vidro e transferir o arroz pra cá. Cobri aqui com mussarela e forno para gratinar. Pronto, gente, agora eu vou pro último prato que eu vou fazer hoje, que é o macarrão, que ele é puxadinho na manteiga com os cubos de cebola e de tomate e um pouquinho de rúcula. Então eu vou começar cortando os tomates em cubo. Minha assistente, como vocês podem ver, está lavando a louça. Pensa numa assistente mal paga que trabalha, gente. Bicha trabalha, né, mãe? Nossa, mãe, cadê a empolgação? Uhul! Uhul! Ânimo! Tem de bom ânimo, entendeu? Uhum. Gente, tá precisando ir mais pra EBD, essa irmãzinha. Porque, ó, cadê o bom ânimo da bichinha? Bom, vamos cortar tomate, gente. Aqui dando uma murchada na cebola em azeite e é picada assim mais grosseira mesmo, tá? Eu não sei se vocês reconheceram, mas esse macarrão é aquele macarrão que eu mostrei aqui no meu último vídeo que eu fui comer no restaurante e não gostei. Então eu tô reproduzindo ele em casa, aproveitei que minhas primas acabaram de chegar, elas tocaram companhia, minha mãe foi lá abrir. E aí eu tô reproduzindo ele em casa porque eu acho que assim fica sucesso ele caseiro. Então já fica a sugestão pra vocês, eu já fiz muito macarrão com rúcula aqui em casa. Mas assim, sempre misturada no molho e tal. Agora, dessa forma, primeira vez, mas a expectativa tá grande, hein? Eu vou lhe dar uma coisa, né? Aqui não pode virar molho, tá, gente? É só deixar o suficiente pro tomate murchar. E aqui eu já vou cozinhar o macarrão. A Genor vai voltar pro forno sem o papel alumínio pra dourar. O macarrão já tá cozido, então agora eu vou colocar uma manteiguinha aqui. E é bom ser manteiga, gente, porque é a manteiga que vai dar o sabor gostoso mesmo, tá? Agora eu vou dar aquela finalizada com rúcula e queijo. A rúcula lava, gente, coloca sem medo, tá? Eu gosto de colocar com talo e tudo, porque com o calor do macarrão, eu vou mexer aqui e ela vai dar uma amolecida. Olha o arroz de forno gratinado. Esperando os bonitos aqui resolver, ficar bem grelhado. Gente, eu tava falando pra minha mãe que eu só apareci com outro frango aqui no forno e não expliquei da onde apareceu, né? Minha prima não sabia o que eu ia fazer, ela passou na padaria e comprou mais um frango. Então a Genor tem companhia, entendeu? Olha a linguiçinha, ficou bem bonita, né? Linguiça, batata, cenoura, né? Ficou bem bonitinho. Aí agora esperando os franguinhos. E aqui é a sobremesa, gente. Eu fiz um bolinho gelado de doce de leite. Vamos servir agora. Gente, 6:30 da tarde, não gravei mais muita coisa por aqui porque a gente tava só pro Viana. E agora eu vim pra cá com a Norma, uma das minhas primas. E aí, olha lá, eu dando oizinho. E eu fiz um cafezinho pra gente. Tchim, tchim. Ó, é o de nata. Eu tô muito tempo lá,
gente, quase 11h30 da noite por aqui. Eu tô passando pra finalizar esse vlog e agradecer muito vocês pela companhia. Foi um final de semana muito bom, graças a Deus. A Nina jantando. Essa hora e fazendo uma boquinha, hein, dona Nina? Mas enfim, gente, foi um dia muito bom hoje. Graças a Deus, as meninas amaram a comida. Gente, não tem nada melhor do que pra quem gosta de cozinhar, assim como eu, você preparar uma mesa e você ver que todo mundo gostou, que a família esteve reunida, conversando depois de tanto tempo. Já fazia um bom tempo que as meninas não vinham aqui. E foi muito gostoso mesmo. E, gente, façam esse temperinho pra frango. Ele é perfeito. Aproveita aí, Natal tá chegando. Tem ação de graças, não sei quem comemora. Mas esse tempero vai bem no peru, vai bem no Chester, no Fiesta. Essas aves esquisitonas aí de Natal, vai bem em todos. É um tempero muito bom mesmo. Fica crocante por fora, suculento dentro. Muito bom mesmo. Então, façam, tá? Esse temperinho. E muito obrigada pela companhia. Que Deus abençoe muito vocês. Até o próximo vídeo e tchau!